Então, vou pegar o caso desse aluno meu e a gente conversando, e ele me disse o que sempre me dizem. O problema está no mundo, o problema está nos outros, o problema está na chuva, o problema está no sol, o problema está em qualquer lugar. Só não está em mim. Eu digo, tá, então vamos lá. Então, vamos começar o seguinte. Você pode mudar o mundo? Não. Você pode mudar a realidade externa? Não. Vamos começar o seguinte. Vamos mudar o que pode ser mudado. Tem uma oração que eu faço todo dia de manhã. Todo dia de manhã, quando eu acordo, eu digo, Senhor, dá-me força para mudar as coisas que podem ser mudadas, dá-me resignação para aceitar as que não podem ser mudadas e sabedoria para saber distinguir entre elas. E é isso que a gente precisa desse momento. Sabedoria. Rodrigo, não vamos mudar a mentalidade das pessoas ainda. Vamos começar mudando a nossa mentalidade. Primeiro a nossa. Depois a gente vai mudar os outros. Primeiro nós vamos mudar a nossa mentalidade e vamos mudar o nosso comportamento. Primeira coisa. No caminho a gente vai com o exemplo mudando os outros. E eu vou dizer a vocês aqui quais são os passos para você fazer essa transformação. O mundo eu não posso mudar. As pessoas eu não posso mudar. Então eu tenho que mudar a mim e a partir de mim transformar o que pode ser transformado. Em geral, então se a sua já está aberta, já estamos assim meio caminho andado. Vamos lá. Qual é o problema dos processos? E aí vamos para a parte operacional. O problema dos processos é que nós só planejamos, nós só desenhamos processo para a bola vir redonda. Nós não desenhamos processo para a bola vir quadrada, para a bola vir triangular. Então, todos os processos de trabalho, eles são montados, eles são estruturados para a bola vir redonda. E aí começa o nosso desafio. Por quê? Porque eu preciso, quando eu vou trabalhar o processo, eu preciso trabalhar com o que nós chamamos de mapeamento da realidade. Não é mapeamento do desejo. E dentro do mapeamento da realidade, o que é que eu vou fazer? Se a bola vem 90% das vezes quadrada, o que é que eu vou fazer? Eu vou prever no meu processo, num primeiro momento. Ah, Roberto, você vai aceitar isso para o resto da sua vida? Não. Não vou. Mas no primeiro momento eu não posso mudar outra área. Não tenho autonomia sobre ela. 90, 80, 70, só chega a bola quadrada para mim. Então o que é que eu tenho que fazer? Eu tenho que criar um processo que reflita a entrada que ele tem. A bola vem quadrada, nós vamos nos preparar para receber a bola quadrada. E a partir daí, o que é que a gente faz? Cria uma atividade, arredonda a bola e joga ela para dentro mais arredondada. Essa é a primeira alternativa que nós temos. Por quê? Porque a gente fica brigando com a outra área. Olha, você manda tudo errado, você não faz certo, a bola vem quadrada para mim, você não me avisa, você só manda tudo em cima da hora, você fica ali, aquele conflito, não anda. Então, primeira sugestão, vamos entender que o problema está com a gente, esquecer as outras áreas, nós vamos ter que resolver com o recurso que nós temos. Segunda sugestão, se a bola vem sempre quadrada, eu vou colocar no meu processo, eu vou prever no meu processo que a bola vem quadrada e vou criar uma atividade de arredondamento. Ah, Roberto, eu estou sacrificando a eficiência, verdade. Se viesse redondo e eu não tivesse essa atividade, eu seria, com a maior certeza do mundo, eu seria mais eficiente. Eu posso escolher, eu tenho a possibilidade de escolher ela vir redonda ou ela vir quadrada? Não. Então eu vou trabalhar com a realidade que eu tenho. Eu só posso mudar a realidade depois que eu aceito ela. Enquanto eu não aceito, é difícil. Ah, Roberto, na minha área tudo só chega em cima da hora. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou estruturar o meu processo para tratar as coisas que chegam em cima da hora. É simples? Não. É fácil? Não. Mas é o que a gente controla. Então, vamos tentar, pessoal, nesse primeiro momento, manter o universo que a gente controla. Tentar isolar o problema dentro do universo que a gente controla. A partir daí, o que é que nós vamos fazer? Nós vamos redistribuir o trabalho da nossa equipe. Novamente, mapeando a realidade, não mapeando a vontade, não mapeando o sonho. E nós vamos rever, reestruturar e reordenar o nosso processo com base nessa realidade. É a desejada? Não. Mas nós vamos criar uma coisa muito importante. Na verdade, duas coisas muito importantes. Disciplina e organização. E nós vamos começar a disciplinar o nosso grupo. E aí, eventualmente, vai ser necessário diminuir a eficiência para melhorar o resultado, aumentar a quantidade de pessoas, se for possível. Se não, trabalhar com estratégias internas, aumentar o volume. Num primeiro momento, a gente tem que usar um pouco de força bruta para garantir que eu vou ter a possibilidade de controlar esse processo até o fim, de controlar ele aqui dentro da minha área. Então ele vem quadrado, eu vou tentar arredondar ele na entrada. Ele vem fora de tempo, eu vou estabelecer um processo aqui dentro onde eu trate problema fora de tempo. Um outro aspecto fundamental, isso, Rodrigo, algum nível de retrabalho no início vai acontecer. Porque a gente fica brigando para não ter retrabalho, mas a gente só muda o retrabalho de lugar. Quando eu não tenho esse retrabalho controlado no início para arredondar a bola, eu estou gerando retrabalho em toda a cadeia. Então a proposta é que a gente reduza o retrabalho da cadeia, aumentando um pouco no início arredondando a bola. Você gostou desse vídeo? Quer saber mais?
assista o vídeo completo no YouTube. Vai lá, aqui embaixo está o endereço www.youtube.com/gessaude. Estou te esperando.